Oi gente, o Arthur aqui, e hoje eu vou ensinar a instalar o Windows OS Developer Preview no VirtualBox. Eu tentei fazer isso com o VMware, mas ele não coopera. Então vou fazer hoje com o VirtualBox e ver se vai cooperar. A gente vai aqui botar o Win8 Dev Pre 32 bits. Sim, a gente está na versão 32 bits do Windows 8 Developer Preview. E eu também tenho aqui, e eu já tenho o link da ISO. É uma captura de 2011 no site da Microsoft. Vou botar aqui para vocês verem. E tá na Wayback Machine. Então, ok. Vamos lá no disco ótico. Vou aqui nos downloads. E botar nossa ISOzinha do Windows 8 Developer Preview. Então tá aqui, ó. Nota, você não pode instalar. Desinstalar a Developer Preview do Windows 8. Aqui as minhas chamas são esses aqui, ó. Isso de poder interface metro, os aplicativos metro. Isso que tem uma tela de 1024x768. Então, vamos lá iniciar nossa máquina virtual e ver se o VirtualBox ele se comporta. Ó, tá botando. Então, você vai ver a tela Loading Files, que é onde carrega os arquivos da instalação do Windows 8 Developer Preview. Mas aqui, mensagem chata. Agora, vamos ver se o VirtualBox é melhor que o VMware rodando a Developer Preview do Windows 8. Não, no VMware a gente viu o texto Windows Developer Preview e isso. Então, vamos ver se no VirtualBox a gente vai... É, isso a gente quer. E as pontinhas que gira. USB. Isso pode demorar um pouco. Então vou pausar um pouco. Volto já para não atrasar o vídeo. Gente, dessa vez ele funcionou! Uou! Ok, aqui diz da Copyright 2011 Microsoft. Agora, a gente tem que alterar a data, então pressione Shift F10. E agora, digite date, a data atual é 7/31/2021. Sabia voltar no dia de hoje, só que em 2010. Digite date de novo, só pra ver se aplicou. E aplicou aqui, ó. Agora feche. Clique next. E clique instalar agora.
eu tive uma ideia. Quando eu tiver software, sistemas operacionais que simplesmente não querem cooperar com VMware, eu venho aqui no VirtualBox e emulo eles. E honestamente, eu não estava esperando que no VirtualBox ele fosse funcionar. Então, enquanto isso vai, eu vou... Então, aqui, a gente não vai ler isso, mas a gente vai logo aceitar, né? Custom. Parei. E vamos estar aqui no disco não alocado. E pronto, agora a gente só espera instalar o Windows 8 Developer Preview. Volto já! Agora vai reiniciar, vamos dar restart now e economizar uns segundinhos. Estamos esperando o VirtualBox. Poder iniciar nosso sistema operacional para a gente poder usar. Não pressione tecla nenhuma. Porque... Yeah. Windows Developer Preview. Isso a gente quis... Isso... Tô tão feliz que aqui no VirtualBox ele funciona. Ok, agora ele vai começar a falar baboseiras aleatórias. Daqui. E eu volto já pra não atrasar esse vídeo, porque essa parte é meio chata. Então, galera, voltamos. Então, eu vou chamar esse computador de Win 8 Dev Prev. Ok. Usar as configurações expressas. Não quero fazer login com Windows Live AD. Conta local. Ok, vou botar aqui meu nome, Arthur. Eu não vou botar uma senha. Finalizando as configurações. E eu mal vou esperar para vocês verem como era a tela inicial dessa compilação do Windows 8 aqui. E, mais. Isso vai demorar um pouco, então vou pausar aqui. Estamos no Windows Developer Preview. Gente, eu acho que vai ser demais. Mas eu vou... tá preparando o PC. Tá preparando o PC, gente. Eu não lembro de na tela de login da interface Metro ter o texto que diz o nome do sistema operacional aqui embaixo. Isso eu só vejo nas telas de login do Vista e do 7. Mas não estava esperando ver isso aqui no Windows 8 Developer Preview. Mas eu vou pausar porque os momentos de boot podem ser muito longos. Agora para a parte mais esperada. As configurações personalizadas. Eu sei que eu acabei de voltar. Mas eu vou pausar de novo para... Pra evitar atrasos. Então, galera, voltei. Olha só essa tela inicial daqui, ó. Aqui ela é verde. Vamos ver a área de trabalho? Essa aqui é a compilação 8102. Agora vamos rodar o Inver. Então, ela vai... Nosso teste vai acabar em... Em 11 de março de 2012, de acordo com a nossa data. Então foi isso, gente. Tchauzinho!